Christensen. It's West Brom here in January. Liverpool's only home defeat in their last 34 games. We'll start by Emerson, and then there is Ruben Loftus-Cheek, who's not even on the bench. Here's Barclay. Never quite caught it as he would have wished. Barclay, Willian, Morata, Willian again. Again, Fabregas looking for Morata. The wonderful ball. And Morata at the second attempt still can't polish it off. It was fabulously found by Fabregas. Alvaro Morata, Liverpool stop for a second. Morata. Mignolet suddenly pretty busy. Fabregas, Kovacic e Barco. E agora atenção, a Morata com fora de jogo ao número 29 do Chelsea. Sturridge. Muito Sturridge bem. Para Keita. Keita, e aqui o árbitro dizer que não falta sobre Nabil Dar com Sadio Mané. Vai ser batido por Mané, levanta a cabeça Mané, faz o cruzado. Agora Keita surge aqui, vem Morata rapidíssimo a recuar no relvado e pontapé de Keita para a excelente defesa do guarda-redes Caballero, impede 1 a 0 aos 37 minutos. Que jogador Keita, que médio, impressionante. A bola cair à frente de Shaqiri, velocidade de Shaqiri, sim. Grande bola, pode ser o golo, não deixa Caballero. A cabeça de Sadio Mané, não saiu aquele cabeceamento tão colocado ali por parte do senegalês. Já vai olhando para ver quem segue lá na área. A fazer este momento do jogo, e a partir do momento em que cá está novamente mais um erro. E pode ser o golo, mas Sturridge não domina aquela bola. Novamente, pressão, recuperação. E depois logo a move. Conseguiu chegar também com maior perigo à baliza contrária. E aqui no início da segunda parte, Christensen, Rui, entregou autenticamente o ouro ao bandido. Só que Sturridge esteve longe de aproveitar. Sim, o Sturridge foi um dos gols do ano. Portanto, vamos aguardar. Começa melhor o Liverpool. E agora o Chelsea a cabecear sobre a baliza. Foi Álvaro Morata. Hoje para já também segue o resultado 0-0. Liverpool. Matip. E agora quem vai ganhar o lance foi Sadio Mané, rematou e por pouco não deu gol. Mais um erro no momento defensivo do Chelsea. Impressionante. E Sadio Mané a poder aproveitar para fazer 1-0. Agora a bola ligeiramente sobre a barra também. Na sequência do canto, este é Dejan Lovren. Será mais um canto, penso, para o Liverpool. Grande bola. Sadio Mané. Keita, são os dois jogadores ainda no centro da ação, defesa de Caballero, e pode ser o golo, agora vai ser, golo de Sturridge. E esta execução era o que dizias lá atrás, Rui, mais difícil do que aquela que Sturridge teve para fazer golo logo no primeiro minuto da segunda parte, aí falhou com a baliza escancarada, atirou ao lado, agora o remate ali de Daniel Sturridge em estilo para fazer. Ele tem mira muito, sempre muito bem afinada, corredor central. Sim. Shaqiri prepara o cruzamento, é uma bola picada para Caballero sair da baliza. Teste máximo aquilo que são as suas capacidades. Vamos ver o que é que consegue fazer para já vencer este jogo. Tocando a bola, os dois elementos dos Reds, Sadio Mané empurra a bola com o peito. Atenção a Shaqiri, atenção a Shaqiri, que pode fazer o segundo, oferecer a alguém. Bola cruzada e grande defesa e golo também do Chelsea. Marca a equipa do Chelsea por Emerson Palmieri na recarga. Aquele primeiro remate defendido in extremis pelo guarda-redes Mignolet. É um empate para o Chelsea à entrada para os últimos 10 minutos com o italo-brasileiro Emerson Palmieri. Espetacular, muito intencional. Resolvida. Mais um jogo desta eliminatória a ser resolvido nos penaltis. Grande trabalho e golo fantástico de Eden Hazard. É um portento este golo de Eden Hazard. É um espetáculo, é um golaço, é um momento incrível aqui de futebol do feiticeiro.